foda. Tá tirando, irmão? Respeito, papai. Aqui, outro pinto, escondidinho. Agora que eu vi, cara. Tem vários pintos, mano, no mapa. Caraca, cheio de pinto, mano. É lá onde é essa, mais ou menos. 36 em 1. Tá, vou tomar tiro de fogo do outro lado. Tem toquinho aí? E mais. Quedão faz a minha. Epa. Ah. Que isso, o Cade passou a vassoura aí. Passou a vassoura, eu tô com 8 kills, irmão. Desculpa, senhor, tá bom, você é o passador de vassoura. Cade, você passou a vassoura merda. Dá pra clipar isso tudo em um minuto, será? Sem vassoura? Eu acho que não dá pra clipar em um minuto, não, né? Como assim? Pra me deixar vivo, né? Mano, eu vou pegar isso aqui e vou vazar. Pra ver se dá pra detonar bomba nessa partida. Beleza, ah, vai, beleza. Pô. Elevador demora pra caralho, espera um pouco. Cara fitando aqui, ó. Eu estou aí descendo. Onde o senhor quer que eu aterrisse? Embaixo. Caralho! Quebrado lá, esse CT, ela tá até marcado lá de ficharinga. O outro pra ele pro lado. Tá de azul o outro lá. Hein? Tá lá, cadê outro? Tá lá, lá o 18, lá tá marcado. Vou trazer ele. Ele vai voltar, não acredito. Tem um monstro aqui. Que espada, fogão! Meu Deus, só não me falou que ele tava de espada. Filho da puta! Cadê? Pocão saiu do grupo? Não, pô, tô aqui. Deve tá indo pra cá. Pocão, não viu o que aconteceu. Ai, caralho, porra, devolve minha espada aí, mano. A sua saga. Pô, velho, Tiny Bomb já era, mano. Só porque eu posso salvar, vou fazer Tiny Bomb. Pega você. Essa aí. Ah, não dá pra pegar. Cê... Que isso? Não dá pra pegar eu? Como é que não. Bugou! Você tá? Ah, acabou meu Tiny Bomb. O Ont talvez consiga. Não, mas ali não morre? Eu caí. Morre. Não. Acho que não morre, não. Morre. Ué, como é que volta dali? Dali não volta, né? Mano, que porra é essa? Bugou meu loot. Ó, vou lá pra você ver, ó. Tim. Que isso, cara? Eu morri indo pro canhão, tá ligado? Quando a espada dá aquele... Bom, aqui acabou, né? Aqui acabou. Ai, meu Tiny Bomb. Pô, isso aqui tem que ir pro canal, cara. Excelente, cara. Excelente, tá bom? Control Freak é bom. Toca, é tipo... Quase isso, o shape é quase igual, mano. Ué?
aqui os cornos na porta. Pô, o jogo pode me fornecer... Calma. Mano. Lá no... Monumento? Museu? Ele tem aqui, cara. No meu prédio aqui. Porra, tô ouvindo. Mano, o do Nine, eu tinha um problema com ele. Ele... Eu apertava o botão, o M4, tá ligado? Sem querer, mano, porque é muito baixo. Não, o cara tá de combo. Tudo na vida esse boneco. Tudo, tá aqui. Ele morreu? Morreu. Ai, peguei uma... Meu Deus, eu peguei a flecha, alguém pegou a flecha? Tem outra coisa pra peguei mim. Peguei nada? Não, né? Pode flash. Acho que embaixo, acho. Lá em cima, spawn. Embaixo comigo. Surprise, motherfucker. Porra. Tem um Red aqui rodando aqui não, Pet. Rapaz, a gente tá rodeando um no outro aqui. Aqui tem mochila nesse jogo? Ali embaixo tem três, é por isso. Ajuda o card, ajuda o card. O cara tá mutado, tá? 12 horas e meia. Ah, vai jogar granada assim na PQP, hein? Aqui é um cara que, meu amigo, consciência pura. Tá lá no Cold Box, leve granada. Né? Mas eu não levo. Quem tava de Messi? Cadê? Messi? Messi tá pé, né? Tá por aí. Aqui, né? Pensando, porra, é foda. Não, ele tava em cima da casa, porque eu não vi. Mas... tava em cima. Ah, eu vou subir nesse telhadinho pra dar uma olhada. Irmão, tá bom que o jogo não tem som, pô. Aí, o Octane vai passar aí paralelo aí a você. Meu Deus, que conta. Cadê, gente? Cadê? Pinga. O Octane passou aqui, tá por aqui, assim. Ou passou voando pra lá. Cara, o Octane voando. Nossa, aqui, velho. Dei muito dano. Atrás aí, não da pedra, ali da pedrinha de cima. Tá atrás. Se eu passar uma bet. Eu também.
Tá dentro? Tá dentro. Tá embaixo, tá embaixo. Pô, aí é foda. Que isso, o loot dela voou. O cara preso embaixo é foda. Mas eu não escuto nem falar do boneco, então só desistir. Ih, a Cade falou. Caralho, microfone. Falou, mano, depois de 50 anos. Nossa. Que isso, sentindo essa 10, amigo? Gente caindo, gente caindo. Voador, voador. Tá fazendo boss, hein? Compreendo não, velho. Não compreendo. Quando eu posso. Veio resgatar os amigos e você atrapalhou. Compreendeu agora? Lá em cima tem, lá em cima tem, lá em cima tem. Pífia, né? Pífia. Rapaz, se der, dá pra fazer Tony Bomb. Tô com 13, falta 17 pessoas. Bora, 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 bora. Vai que dá, vai que dá. Gente em cima, gente em cima. Porra, aí é foda. Nessa não quero foi, perder foi. Isso aqui. Tá embaixo, se pá. Tá não. Não sei onde tá as pessoas, não, mano. É isso, gente. Voltei à toa. E o outro caiu. Preciso sair um pouquinho, preciso sair um pouquinho. Eles vieram atrás de vocês? Tá, tá vindo aí, tá vindo aí. Ah, Ness, ah, roubou a kill, cara! Porra! Aí é foda. Aqui também voltou a tirar. Tem uns caras esperando a gente aqui, viu? Vou avisar só. Acho que eu morri, sepa. Pera aí. Você tá bem, você tá bem, você tá bem, você tá bem. Ih, morreu, morreu, morreu. Eita porra. Ah, mano. Eu não ouvi esse cara, velho. Vem atrás de mim, Cardino, aqui, ó. Vai, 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 mata, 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 mata. Boa, Cad, boa, Cad, boa. A Messi matou também. Nossa, não, não, não. Aí acabou, né? Aqui lendária, tá bom. Eu não vi esse cara na zona não, rushando você. Não sei de onde ele veio. Também não. Que isso? Essa não, zona fica... Vrum, vrum, vrum. Não ouvi nada mesmo. Tinha Messi, tinha zona, tinha o cara atirando. Não ouvi nada. Lá dentro. E tem uma mina mirando de lá, viu? Eita, outro squad, outro squad. Acho que eu bati nos dois aí, viu? Eu tô em cima, eu tô em cima. Cuidado, cuidado, cuidado. Foi, foi, foi. Restou um e ele caiu do outro lado. Tem mais um desse squad ainda, cadê? Eu acho que ele foi pra cá, Fox. O time puxou. Tá, puxou não. Eles estão em cima da ponte, pá. Não, tá 11, tem um TN aqui. Eu tomei um scan, não sei de onde, pô. Pois é, ah, não, daqui, não. Então,
Aqui embaixo tem. Blood. Ah. E vão ter esse aqui. Vão ter esse lá em cima. Vou atrás desse Blood, vou atrás desse Blood. Velho, minha ult não tava pronta da espada, era pra eu ter saído correndo, mas não deu. Ah. Cara, quem tá de espada eu não escuto, real. Mano, a espada tá ruim, tá ruim de escutar mesmo, velho. Pera aí, eu tinha matado um aqui, acho que ia dar 20 certinho, eu acho, hein. Caraca, morri igual o bot ali, foi bom. Tomei dois tecos da vantagem. Putz, aí é foda. E o Old? Será que foi de arrasta mesmo? Acho que foi, né. Mandou mensagem aqui? Deixa eu ver. Nossa, ia dar, cara. Ia dar 20 bomb 4K, hein? Faltou luz, muita trovoada. É isso.